Pela nossa igreja, pelo Papa Francisco e suas intenções, pelo clero, bispos, sacerdotes, seminaristas, diáconos e leigos, pela milícia da Imaculada, por suas necessidades materiais e espirituais, por todos os religiosos e religiosas, por todos os missionários, pela Casa de Maria, por todas as suas intenções e de todo o seu povo, por todos os familiares, pela feijoada da milícia da Imaculada, pelos falecidos Ricardo Alves Moreira, Maria Luzia de Oliveira Silva, Helena Davi de Souza, José Bento Ribeiro, Cecília Pereira de Souza e Ananias Pereira de Alencar, Francisco Antônio de Souza, Marinalva Ribeiro, Maria Luzia Sabino Sobrinho e Joel Sabino, Deuvalci Gondim, Marcos Antônio Medeiros de Melo, Adalberto Belmiro de Souto, 3 dias, Maria das Neves Bezerra Alves, Valdenar da Silva Ferreira, Marinalva Ribeiro, Maria do Socorro Pinheiro, Maria Helena de Souza, José Ogenes Pinheiro de Lucena, Esmeralda Sarmento de Oliveira, Maria José Xavier, Francisco de Alfonso Vieira, Maria Severina Vieira, Maria de Lourdes de Souza Silva, Damiana Ana Medeiros de Melo, Severino Marques da Silva, Maria das Neves Mota, Raimunda Gomes. Pelo aniversário de Maria Jorge de Oliveira, Maria José Ferreira de Medeiros, Rosângela Soares da Silva, Josimar da Mota Silva. Pela saúde de Fátima Mota, Maria José Lemos, Maria Pereira, Moisés Pereira de Souza, Maria de Souza, Maria de Jesus, Socorro Gomes, Bernadette, Lindinalva, Manuel Florencio, Tereza Carla, Maria Fernandes, Márcia Carla Prado, Amanda Prado, Rodrigo Almeida, Rafael Almeida, Antônio Medeiros, Vitória Gomes e Conceição Gomes. Pela cura e libertação de Joelma de Souza Sabino, Tânia Cristina Bandeira, Júlio César Soares da Silva, Rogério Batista da Silva, Glauber Pareira de Albuquerque, Gilmar Pinheiro de Lucena, da família Moreira Prado de Oliveira, Farias Moreira, da sua transformada em abundâncias. O Senhor nos escolhe em seu amor todos os dias. Sabemos amar quem está próximo de nós, mas o amor verdadeiro procura superar as barreiras que impedem um relacionamento com amor sincero. É preciso escrever no mais profundo de nosso coração o que nos ensina Jesus. Fiquemos todos de pé para acolhermos o celebrante e iniciarmos a Santa Missa. Senhor, esteja sempre convosco. Bendito seja Deus, Senhor.
santa celebração, continuar rendendo a Deus o nosso louvor, a nossa gratidão e a nossa alegria neste tempo da quaresma, quando Deus vem falar a cada um de nós para que possamos mudar a nossa postura, as nossas atitudes diante de Deus mesmo e diante dos nossos irmãos. Por isso, nós queremos abrir o nosso coração nesta manhã para escutar, acolher a palavra que vem do nosso Deus. Um Deus que é amoroso, zeloso e que fala com cada um de nós. Que nós possamos, neste instante, nos colocarmos diante do nosso Deus, pedindo perdão pelas nossas faltas, olhando a nossa semana que passou, até chegar esse dia de hoje, até chegar esta hora, o que foi que mais me perturbou, que mais tirou a minha paz, que mais fez com que eu não tivesse uma sintonia maior com Deus. Pelas vezes que eu falei mal das pessoas, pelas vezes que desanimei na minha fé, pelas vezes que eu julguei, pelas vezes que eu não cuidei do meu coração, me senti, né, de não guardar mágoa, pelas vezes que eu não perdoei, pelas vezes que eu não depositei a minha confiança em Deus, pelas vezes que eu pensei em desanimar na minha caminhada. Peçamos o perdão de Deus, porque quando nós pedimos perdão, nós revigoramos a nossa força, a nossa fé e o nosso amor a Deus. Peçamos o perdão com toda a confiança. Além das intenções que nós ouvimos,
vamos apresentar aquelas intenções que nós trazemos no nosso coração. Gostaria de rezar hoje pelo meu Pai que celebra mais um ano de vida. Convertei para vós, ó Pai, nossos corações, a fim de que, buscando sempre o único necessário e praticando as obras de caridade, nos dediquemos ao vosso culto. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados e atentos, ouvamos a palavra de nosso Deus. Deus fez, em toda a história da salvação, a aliança de amor para com o seu povo. A fidelidade é caminho de vida, a infidelidade é caminho de morte. E Jesus é a eterna aliança que Deus fez conosco, e dele aprendemos o jeito certo de amar. Ouçamos com atenção a primeira leitura. Para serem e ouvir, observados.
A modificar
a sua vida diante do próprio Deus e também diante dos irmãos. Nós deparamos com o Evangelho de hoje que Jesus ele não veio abolir a lei, mas ele veio para aperfeiçoá-la. Por isso que Jesus vai dizer, naquele tempo, ele disse aos seus discípulos. Então nós somos discípulos de Jesus Cristo. É de Jesus Cristo que nós somos esses seguidores. E nós olhamos e Jesus vai dizer, foi dito, amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Eu, porém, vos digo, ou seja, Jesus vem dar uma nova conotação naquilo que antigamente, antes dele vir, o povo fazia. Então ele vai dizer, né? Rezai pelos vossos inimigos, por aqueles que vos perseguem. Esse tempo da quaresma é justamente para nós pararmos e fazermos um questionamento na nossa vida, refletir no nosso coração, porque às vezes nós trazemos muitas mágoas no nosso coração, nós trazemos muita falta de perdão, seja como irmão de comunidade, seja com os familiares. Eu venho de uma realidade que, onde trabalhei, que era família brigando com família, rixa e mais rixa, mortes e mais mortes, tudo dentro da família. Por causa de quê? Por briga de bens materiais. Eu trabalhava numa paróquia que era famílias muito tradicionais naquele tempo, né? E até hoje ainda briga. Fulano que não fala com ciclano, são irmãos, são primos, são parentes, são conhecidos, eram amigos. E às vezes nós trazemos muito isso dentro de nós. Nós trazemos muito dentro de nós uma fragilidade, que isso não é de cristão. Eu tenho um amigo padre que diz assim, eu tenho na minha paróquia muitos cristais e poucos cristãos. Porque o cristal, qualquer coisa que você esbarra nele, ele se quebra. Então, às vezes, nós somos orientados por alguém porque quer o nosso bem. Nós viramos inimigo daquele alguém. Às vezes nós temos pequenas coisas na nossa vida que a gente vai colocando no nosso coração, a gente vai alimentando, vira uma bola de neve, daqui a pouco a gente mata o outro. E a gente mata o outro fisicamente. Mas ontem no Evangelho, Jesus Cristo dizia para tomarmos cuidado. Quem chama o outro irmão de idiota, patife, não sei mais o quê, então esse merece o fogo do inferno. E às vezes nós não olhamos para a nossa vida, e às vezes nós escutamos o Evangelho e a gente diz assim, como eu queria que fulano estivesse aqui para ouvir? Como eu queria que fulano estivesse aqui para que ele tomasse vergonha na cara? E eu? Por que eu não escuto? Se o outro não faz, eu faço. Se o outro não tem uma iniciativa, eu devo ter iniciativa. E esse tempo da quaresma, vocês observem as leituras, se não é justamente para tocar em pontos fortes da nossa vida. Amar o inimigo. O que é amar o inimigo? Amar aquele que nos persegue, aquele que nos faz mal. Como é difícil para a gente amar aquelas pessoas que nos ferem, aquelas pessoas que nos magoam. Como é difícil.
Mas Jesus Cristo está dizendo: amai, não é algo impossível. Eu sempre gosto de dizer que se fosse algo impossível, Deus jamais iria pedir isto a nós. Eu gosto sempre de dizer que se eu consigo carregar uma cruz de palito, Deus jamais vai me dar uma cruz de ferro para me levar. Todo aquele peso que Deus me dá, ou que eu vou adquirindo com o tempo, Deus dá a graça para que eu possa passar adiante. Então, amar os inimigos é difícil? É. Tem muitas pessoas que às vezes chegam para confessar e dizem assim: ah, estou muito arrependido, quero pedir o perdão, quero que Deus me perdoe. E aí fala, e fala, e fala. E aí, mais alguma coisa? Não. Guarda mágoa, ódio no coração. Ah, tem. Não perdoa. Então pode ir embora. Eu digo logo, pode ir embora. Que você não está preparado para se confessar. Porque eu venho pedindo o perdão de Deus, mas eu não dou o perdão para o outro. Que perdão é esse que eu quero de Deus? O outro é a imagem e semelhança de Deus. Não sou eu que estou dizendo. É o Antigo Testamento. Jesus Cristo vai dizer: amar a Deus sobre todas as coisas do próximo como a si mesmo. Porque o próximo é a imagem e semelhança de Deus. Eu vou dizer para vocês o que aconteceu comigo antes de ontem. Confesso que eu não fiquei com raiva, mas fiquei decepcionado. Nós estávamos voltando, eu, Frei Hamilton e Frei Franciel, estávamos voltando para casa. E nós fizemos o caminho contrário, viemos por Mangabeira, né? Ao invés de vir, não sei onde que eu estou, mas a gente veio por Mangabeira. Aí o que aconteceu? Para chegar à nossa casa, a gente não veio pela BR, a gente veio pela, passando ali por Mangabeira. Aí o que aconteceu? É isso mesmo. Aí o que aconteceu? Tem a rotatória, né? Quem está na rotatória tem a preferência. E nós não estávamos vindo na rotatória. E eu sabia que eu tinha que parar. Mas como o carro estava vindo muito devagar, eu tinha tempo para me passar. E realmente deu tempo para nós dois passarmos. Mas eu sei que ele estava errado, que era uma infração grave ali naquele momento. E aí o que aconteceu? Um rapaz abaixou o vidro e me encheu de desaforo. A porta da minha mãe, coitada, ficou abaixo do chão. E eu fiquei assim, tão, eu estava falando, fiquei tão perplexo que eu continuei. Porque hoje vocês sabem, até a gente olhar é uma provocação. E eu fiquei quietinho, nós três ficamos calados. E ele despejou todo o desaforo que ele quis. Aí eu fico pensando, errado eu estava. Mas um erro não quer dizer que eu tenha corrigido um outro erro. É a mesma coisa. Fulano te diz A e B. Você fala C, D, E, F, falou. O alfabeto todo, né? Fulano matou ciclano, então tem que ir lá e matar fulano também. Uma violência não se corrige com a violência. Uma agressão não se corrige com outra agressão. Eu fiquei assim, triste, porque foram muitos desaforos que eu ouvi, que talvez eu era bom mesmo que eu ouvisse, porque agora eu não faço mais. Mas não foi porque não sabia, ou foi porque eu quis, não. Porque achei que estava tendo. Né? E aí o que acontece? Às vezes nós perdemos a nossa vida. Não a vida que eu estou dizendo, nós perdemos também esta vida corporal. Mas às vezes a gente perde a vida na graça de Deus por tantas besteiras. Mas eu fiquei imaginando, é o que Jesus está falando no Evangelho. Os fariseus também fazem isso. Os fariseus, os pagãos também fazem isso. Eu não sou fariseu e nem pagão. Nós não somos fariseus e nem pagãos. Nós somos filhos e filhas de Deus.
Então a gente tem que ter uma postura diferente. Eu poderia também ter colocado o rosto para o lado e ter xingado tudo ele também. Uma que não condizia com aquilo que eu sou. Ele não me conhece, eu também não conheço. Mas o que não condiz é a minha consciência. Não condiz eu dizer aquilo, tudo que ele me disse, para que eu me sentisse, talvez por um momento, né? É um pensamento que está aí, de vez em quando aparece na internet. Quer ser feliz por um momento? Vinga-te. Quer ser feliz sempre? Perdoa. É um pensamento bonito e lógico. Então, quando nós olhamos para o Evangelho de hoje, é para a gente observar quais são os inimigos que eu tenho dentro de mim. Às vezes nós trazemos muitos inimigos dentro de nós. Então nós temos que fazer diferente, porque eu não sou fariseu, eu abri o meu coração para a graça de Deus, eu também não sou pagão, não sou filho de Deus, então eu tenho que agir como cristão, como filho e filha de Deus. Então nós olhamos para este tempo da palestra, para que nós exercitemos a misericórdia, a compaixão, o amor, que são os pontos que devem nos acompanhar sempre nessa palestra. Então vamos pedir a Deus nesta manhã que nós possamos, em tudo, mudar a nossa postura, o nosso coração, diante de Deus, diante dos irmãos. Pedindo a intercessão de Nossa Senhora, ela que soube também olhar para aqueles que foram tão covardes com o seu filho, né? E soube também acolher aquilo que era a vontade de Deus na sua vida. Que nós tenhamos o desejo de nos corrigir a cada dia, um desejo de sermos melhores aos olhos de Deus. E observemos se hoje a gente não vai encontrar alguma coisa que possa nos ofender, talvez alguém que não tem essa experiência de Deus, pode até nos atacar, mas que a gente vai lembrar do Evangelho. Eu tenho que amar. Maria Teresa de Calcutá diz assim, amar até doer. E o maior exemplo é Jesus Cristo, que amou de tal forma que se entregou por cada um de nós sobre o madeiro. Então nós somos convidados também a amar incondicionalmente. Em todos os sentidos, nós somos convidados a amar o nosso próximo. Nós olhamos, né, este tempo da campanha da fraternidade, e nós olhamos para, às vezes, aqueles que nós não queremos amar. Porque é uma prostituta, porque é um drogado, porque a gente usa tantos, né, adjetivos para direcionar essas pessoas, que a gente, às vezes, esquece que nós nos encaixamos ali dentro do Evangelho, nesse questionamento. Olhemos em nossa volta, se não tem também pessoas que, às vezes, nós condenamos, às vezes, nós não amamos, às vezes, nós julgamos. E essas pessoas são pessoas que precisa do nosso amor e da nossa misericórdia, da nossa compaixão. Se a gente não consegue amar, pedir a Deus que nos dê o dom de amar. Se a gente não consegue perdoar, pedir a Deus que dê a graça de perdoar. Isso é importante para nós. Quando nós damos um passo na direção de Deus, Ele já está no nosso encontro há muito tempo. Então, peçamos esta graça a Deus, e continuemos este tempo da quaresma nos moldando segundo a vontade de Deus. De pé, vamos elevar os nossos conflitos ao nosso Deus. Dificuldade e misericórdia, e assim que vamos em vossa aliança de amor. Nós lhe suplicamos, Senhor, ensinai-nos, Senhor, todos os dias a estender as mãos aos pobres e infelizes. Que em nossas necessidades encontremos quem nos acolha e nos ajude a viver. Nós nos suplicamos.
Senhor, ouvi-nos. Fazei-me, Senhor, experimentar a alegria do vosso perdão e de vossa paz, e que saibamos também perdoar e amar sempre. Nós vos suplicamos. Senhor, ouvi-nos. Senhor, que sejamos como vossa filha predileta, Maria, e em tudo cumpramos vossa vontade, e fazendo-nos servidores do vosso reino, nós vos suplicamos. Senhor, ouvi-nos. Tudo isso nós vos pedimos, Pai de bondade, por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Juntamente com o pão e o vinho, ofertemos a nossa vida diante do altar do nosso Deus cantando. Libertando-nos do egoísmo e das outras paixões desordenadas,
superamos o apego às coisas da terra e enquanto esperamos a plenitude eterna, proclamamos a vossa glória cantando a uma só voz. Eis
o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa, com o nosso Bispo e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, os vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos, São Francisco, São Maximiliano, São Padre Pio e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Sinal de reconciliação e vínculo de união fraterna, rezemos juntos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Irmãos e irmãs, saudai-vos uns aos outros em Cristo Jesus.
Deus, auxiliai com vosso constante favor aos que alimentais pela Eucaristia e acompanhai com a vossa graça os que formastes com celestes ensinamentos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Virgem Imaculada, minha Mãe Maria Santíssima, eu renovo hoje e sempre a consagração a Ti de todo o meu ser, para que disponhas de mim, para o bem de todos. Somente te peço que eu possa, minha Rainha e Mãe da Igreja, operar fielmente com a missão de construir o reino do Teu Filho Jesus no mundo. Para isso eu te ofereço minhas orações, meus sacrifícios e minhas ações. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós e por todos os pecadores no recorde, de modo especial, desde meninos da Santa Igreja e por aqueles que a vós estão recomendados. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora Imaculada Conceição, rogai por nós. São José, rogai por nós. Não vamos de fé a pedir a bênção do nosso Deus. Que essa bênção possa nos acompanhar durante todo este dia, durante toda a nossa vida, que nós possamos revigorar sempre as nossas forças, principalmente nesse tempo da quaresma, quando nós estamos nesses exercícios. O Senhor esteja convosco. Esteja também em nós. Pela intercessão da Imaculada Conceição, do glorioso São José e de São Francisco, desça a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. Tenham todos um sábado abençoado, um santo domingo e uma santa semana. Vamos em paz e que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. All right.